de 1998, o coreano Chong Li importava da Coreia um sorvete diferente, um sorvete inusitado, um sorvete verde, né? E não acontecia absolutamente nada porque ele fazia uma distribuição convencional. O sorvete ficava guardado em refrigeradores, em pontos não estrategicamente localizados, muito especialmente no bairro da Liberdade, e assim se passaram muitos anos, quase 10 anos. Em 2007, o irmão do Chong Li, o Henrik Li, criou uma empresa para promover, para fazer uma série de ações promocionais. Inclusive, pegou o trabalho, o serviço de alavancar o sorvete verde, o sorvete estranho, né? E o que que ele fez? Ele seguiu fundamentalmente as regras do outbreak marketing ou as regras do viral marketing, né? Em primeiro lugar, um tipping point, alguma coisa que provoque uma mudança, ou uma reação no comportamento das pessoas. Segundo lugar, o contexto adequado. E terceiro lugar, uma comunicação mobilizadora. Então, o que que ele fez? Ele identificou pontos estratégicos no entorno da Praça da Liberdade, na Liberdade, e colocou e distribuiu essas mesmas geladeiras onde ficavam guardados os melonas nesses pontos estratégicos. E contratou algumas pessoas para que, quando acontece a Feira na Liberdade, que, se não me engano, é aos domingos, algumas pessoas ficassem passeando pela feira com aquele picolé estranho, aquele picolé verde, para chamar a atenção de outras pessoas. E foi suficiente um primeiro fim de semana para a Liberdade e para a cidade de São Paulo descobrir o melona, o picolé do Hulk. Desde então, as vendas do melona cresceram de uma maneira sensacional, né? Ou seja, o tipping point foi reposicionar a distribuição do picolé. O contexto adequado, a Liberdade e a feira que tem todos os domingos na Liberdade, onde tem uma quantidade de pessoas muito grande, disponível e muito receptiva a experimentar novidades. E a comunicação mobilizadora, aquelas pessoas contratadas para ficar passeando na feira e para disseminar aquele picolé estranho. Imediatamente isso virou matéria de imprensa, foi para a televisão, foi para o rádio, foi para o jornal, e hoje o Melona é uma instituição na cidade de São Paulo, ou seja, cumpriu o primeiro ciclo. Tem uma determinada dimensão econômica. É óbvio que daqui para frente, para crescer, outros investimentos, outras formas de distribuição, outras providências vão ter que ser adotadas. Mas, de qualquer maneira, nesse episódio do Melona, nesse case do Melona, a gente tem um exemplo extraordinário, fantástico, do que é o outbreak marketing ou do que é o viral marketing.